Olá pessoal, sejam bem-vindos à minha apresentação. Queria iniciar já agradecendo o convite para poder participar desse primeiro CONAAG. Meu nome é Luiz Gomes de Moura Neto, sou tecnólogo em alimentos, assim como doutor em biotecnologia. Sou professor do Instituto Federal de Pernambuco, ambos a faculdade em Gazeira, e ao longo desse tempo eu venho trabalhando muito com a elaboração de produtos. Então, essa é uma parte bastante interessante, que eu trago um pouco aqui para discutir com vocês. Para a gente produzir alimentos, a gente precisa ter matéria-prima, ter insumos. E caracterizando cada região que a gente está, por um país tão amplo que a gente vive, cada região possui suas matérias-primas. E com isso, eu vim trazer o tema para vocês de valorização dos insumos regionais no desenvolvimento de produtos, onde eu estimulo, onde eu quero estimular vocês a apreciar esses insumos que a gente até consome no dia a dia, mas para a gente aplicar na indústria, transformar e assim poder fornecer em grande quantidade. Ok? Mas para isso, vamos recordar um pouquinho da agroindústria. Então, a agroindústria é um movimento que é grande responsável por impulsionar o PIB brasileiro dos últimos anos, tá bom? Porque a gente precisa comer. Então, esse alimento ele vai vir do campo, seja de origem animal, seja de origem vegetal. Então, tudo parte do campo. Mas apesar do Brasil ser um grande produtor de alimentos, ainda falta muito para que a gente consiga atingir, que a gente consiga se realizar em termos de um país bem estruturado. Isso a gente fala em termos de lei, de valorização do processo todo. Então, isso é um grande desafio para o nosso país, que é o quê? A gente tem que, essencialmente, fazer uma integração entre o meio rural e a economia de mercado. Então, vamos dizer assim, esse movimento agro, ele conduz o nosso país, mas a gente tem que ser cada vez mais valorizado e a gente, como profissionais, devemos impulsionar, ou devemos buscar todos esses meios, tá bom? Mas o movimento em si, ele surgiu como? O termo agroindústria, o movimento da agroindústria, ele surge logo após a Segunda Guerra Mundial, que a gente chama de Revolução Verde, que é o quê? Que é um processo de modernização da agropecuária. Então, cada vez mais a agropecuária se moderniza, assim como a indústria de alimentos, e, vamos dizer, antigamente que o pessoal ia comprar no mercadinho, um produto a granel, aquilo, dá 1 quilo e meio de arroz, 1 quilo e meio de feijão, esse movimento cada vez mais diminuía, onde esses alimentos já eram encontrados envasados, já eram encontrados em grandes quantidades e cada vez mais incentivando a industrialização. Então, esse é um processo visto de forma positiva, mas tudo tem seu lado positivo e seu lado negativo. Então, historicamente funcionava assim: a gente era dividido em três setores, o comércio, vamos dizer assim. A produção era dividida em três setores, onde o homem do campo era considerado o primeiro setor, demandava para a cidade essa matéria-prima, esse insumo, para que a gente fosse, para que na cidade fosse transformado esse insumo e destinava ao comércio, que era considerado o terceiro setor. Isso antes. Agora, a gente tem um processo, o um movimento chamado agroindústria, que o quê? Une o campo com a cidade, onde esse setor, o primeiro e o segundo setor, eles vão se unir, assim, produzir a matéria-prima, produzir o produto e demandar para o comércio, que continua sendo o terceiro setor, mas agregando valor a isso. Então, antes aquele produtor que só ia ganhar valor X porque só ia produzir aquela maçã, agora ele estava ganhando 10X. Por quê? Porque agora ele produz a maçã e transforma, ele agrega valor ao produto. Se ele agrega valor ao produto, ele agrega financeiramente para ele e assim ele consegue melhorar toda a vida toda a sua vida em volta. Tá certo? E isso trouxeram alguns resultados. Como resultados positivos, a gente tem um aumento da produtividade, porque aumenta o número de produtos, aumenta a demanda. Se aumenta a demanda, vai aumentar a área ocupada, porque se eu produzo um doce de goiaba, que esse doce está sendo bastante procurado, o que é que vai acontecer? Eu tenho que produzir mais goiaba. Para produzir, eu tenho que ocupar mais área. E isso me demanda também o aumento de uma mão de obra
qualificada. Eu tenho que ter mais mão de obra para trabalhar e essa mão de obra tem que ser qualificada para produzir minha matéria-prima e para transformar minha matéria-prima em um produto de forma adequada. Mas, infelizmente, também temos pontos negativos, que é o quê? Isso incentivou os latifúndios, isso incentivou a monocultura, até usando o exemplo da goiaba. Se eu vendo muito doce de goiaba, vou produzir mais goiaba do que outros frutos. Então, acabo com demais frutos e assim eu vou ter só goiaba. E isso, historicamente, não é positivo e muitos defendem que não seja assim. E também acontece o quê? Que a gente chama de perda de posto de trabalho estrutural. Que nada mais é o quê? Se eu tenho uma área maior para produzir, tenho que produzir mais, acontece uma mecanização. O produtor ele vai trazer máquina. Então, ele vai precisar de menos pessoas no campo. Precisando de menos pessoas, vai justamente sobrar mão de obra nesse campo. Sobrando mão de obra, não tendo trabalho no campo, a gente vai ocasionar o que a gente estudou há muito tempo, mas chama-se de êxodo rural. Esse êxodo rural vai o quê? Vai fazer com que você saia do campo até a cidade, se acumule em locais, criando outro processo chamado de favelização, e assim segue. Então, tudo tem seu lado bom e o seu lado ruim, né? Então, a gente tem que ver a agroindústria como quê? Um conjunto de atividades relacionadas à transformação de matérias-primas proveniente do campo. Então, aquela matéria-prima sai do campo, segue para um local para transformação, isso pode ser no próprio campo e geralmente o que é incentivado é que aconteça isso. Tá? E o grau de transformação vai variar amplamente em função que? Dos objetivos das empresas agroindustriais para cada uma dessas matérias-primas. E se vai depender também se essa empresa é o quê? De pequeno porte, médio porte, grande porte. Então, esse movimento da agroindústria consegue entregar para a gente, consumidor, produtos que a gente vai consumir no nosso dia a dia e com essa mudança de estilo que o ser humano passa a cada ano, a cada século, cada vez mais acelerado, então, cada vez mais a agroindústria é incentivada, ou a indústria de alimentos é incentivada a quê? A produzir alimentos mais fáceis. Mais fáceis ou alimentos que atendam àquela necessidade do consumidor. Então, em relação ao consumo dos alimentos, cada vez mais, ou vamos dizer assim, cada vez mais um grupo de pessoas veem esses alimentos como itens de consumo. Mas itens de consumo que expressam muito o seu estilo de vida. Então, as escolhas das pessoas, elas vão escolher esses alimentos relacionados o quê? Ao estilo de vida e aos aspectos simbólicos e materiais que tenham por trás disso. Isso volta muito para o que a sociologia estuda, mas, cada vez mais, o que o ser humano consome, qual alimento ele escolhe, expressa esse estilo de vida. Como assim? Só para dar um exemplo, para ficar mais fácil, a classe A vai escolher um leite condensado A, a classe B vai escolher um outro leite condensado, porque o leite condensado A ele é mais caro. Então, cada vez mais, a gente vai, de acordo com o estilo de vida, a gente escolhe o item que a gente pode consumir. Isso é uma agregação de valor, isso é positivo, principalmente quando se tem aquela oferta de alimentos para todos os níveis. Esses alimentos eles possuem características que tornam cada vez mais esse item especial ao consumo. Como assim características? Voltando até mais atual, leite sem lactose, leite com lactose. A gente sabe, quem vai ao mercado sabe que tem uma diferença bastante. Então, essas características fazem com que diferença financeira grande. Então, essa característica faz com que esses alimentos, vamos dizer assim, incentive um determinado grupo a consumir e outros não. E isso incentiva também uma coisa, que é o quê? Que é a discussão sobre a qualidade desses alimentos. Então, cada vez mais as pessoas discutem sobre essa qualidade, discutem como pode influir, como aquele produto é bom, aquele outro não é bom, a partir do ponto da qualidade. Que a qualidade reflete nada mais, nada menos
do que em relação à contaminação dos alimentos. Ou seja, esse, vamos lá, um exemplo. A gente pode ter um... Ah, eu não vou consumir esse produto da marca A porque minha amiga passou mal. Ah, eu vou consumir esse da marca B porque ninguém nunca me falou mal. E assim segue. Então, essas características fazem com que cada vez mais a gente discuta em relação à qualidade. E o que vai demandar cada vez mais o mercado vai ser exatamente a qualidade desses produtos. Então, a partir disso, o sistema agroalimentar ele entra um pouco em instabilidade. Por quê? Porque geralmente são produtos de pequena escala, são produtos feitos de forma inicialmente mais artesanais, e isso faz com que as pessoas fiquem em dúvida e elas escolham os produtos mais industrializados, padronizados e artificiais, diante, em detrimento, no caso, daqueles produtos regionais, tradicionais ou artesanais. Por que elas fazem isso? Justamente porque elas querem que aquele produto não lhe estrague nenhum mal. Então, que ele tenha uma qualidade, que ele tenha exatamente o que elas estão buscando. Eu vou consumir esse produto, não vou passar mal. Mas, em contrapartida, ainda bem, está crescente a valorização dos produtos artesanais, e isso devido a quê? Isso devido justamente à capacitação, lá como eu falei no começo, a capacitação desse pessoal na agroindústria, no campo. Então, cada vez mais está crescente a valorização dos produtos artesanais. Em contraponto, maior está a fiscalização para esse tipo de produto, para que ele consiga atender às normas sanitárias. Então, apesar desse movimento das pessoas tenderem a um alimento mais industrializado, porque eu sei que não vou passar mal se eu consumir, é mais fácil passar mal consumindo isso artesanal do que esse outro alimento industrializado, ainda bem que não está tendo tanto esse movimento. E cada vez mais hoje em dia está sendo o quê? Preferido esses produtos chamados ou considerados artesanais. Tanto que a gente vê um movimento muito para o consumo de cervejas artesanais. E cada vez mais a gente vê também sobre gourmetização, né, como falam dos alimentos. Mas nada mais é do que dar uma característica mais pessoal ao alimento. Então, todo esse movimento faz com que a gente chegue numa palavrinha chamada qualidade. Então, cada vez mais a gente tem que adequar nesse sistema, sejam eles de pequeno, médio ou grande porte, ajustar os seus modelos de produção às matérias-primas ou aos insumos que são utilizados. Então, cada vez mais eles têm que o quê? Que se adequar a essa realidade. Então, a gente vai ter o insumo e a gente tem que ter aquela característica que todos os consumidores gostam, que é justamente o quê? Um produto com sabor e com qualidade, onde eu não vou ter nenhum tipo de contaminação, onde vai ser muito difícil passar mal devido ao consumo desse tipo de alimento. Ok? Uma frasezinha que acho que já tratado tanto, mas eu peguei na internet, que diz: o que os olhos não veem, a boca não fala, o coração não sente e a cabeça não pensa. Tá? Mas para quem trabalha com alimentos, a frase devia ser mais ou menos assim: o que os olhos não veem, a boca tem que falar, o coração vai sentir e a cabeça tem que pensar. Então, a gente trabalha com alimentos, a gente tem que buscar um produto, a gente tem que pensar em como trabalhar esse produto, obter esse produto ao final, para que a gente consiga, a gente consiga transmitir qualidade para esse nosso consumidor. E a gente consegue transmitir essa qualidade tanto em aspectos sensoriais, mas também em aspectos que esse produto não vá fazer mal. Em toda indústria, a gente sabe, ou toda indústria, seja ela de grande ou pequeno porte, a gente parte de um conceito básico que a gente chama de boas práticas de fabricação, principalmente em respeito à saúde do consumidor. Então, a partir das boas práticas, que já evoluiu
programa, RASAP, entre outros, mas a partir dessa ideia das boas práticas de fabricação, a gente consegue o quê? A gente consegue entregar ao consumidor, respeitar esse consumidor, entregando um produto que atenda a todas as expectativas dele. E com isso a gente consiga deixá-lo satisfeito e não trazer nenhum prejuízo, tanto para ele como a gente como empresa. Só para a gente refletir aqui, antes da gente passar a falar de insumos, há alguns anos o Brasil acompanhou um caso de adulteração em leite em uma indústria de grande porte. Então, há muitos anos a gente teve esse caso, se eu não me engano, 2008, 2010, onde a gente foi possível ver que estava adicionando soda cáustica ao leite para quê? Para justamente aumentar a produção, ter um maior volume e assim adulterar algumas características que tornavam esse leite inapropriado. Isso comprovou para todos que grandes estruturas não necessariamente garantem a segurança dos alimentos. Não é porque é uma indústria de grande porte que esse alimento está seguro. E não é porque é uma indústria de pequeno porte que esse alimento não vai estar seguro. Então, isso comprova, que eu quero assim, muito defender com vocês, que é o quê? Independente do porte da empresa, quando a gente produz com atenção, tendo cuidado, seguindo normas de boas práticas, como eu falei, e com qualidade, sempre falando em qualidade, a gente consegue entregar ao nosso consumidor algo interessante, algo que ele vai gostar e que não vai fazer mal para ele. E diante desse fato que ocorreu do leite, diversas alternativas surgiram para o consumo do leite UHT. Então as pessoas procuraram alternativas. Eles voltaram lá para o artesanal ou para o tradicional, como assim dizendo, para ser alternativa. Então, aquele consumo daquele tipo de leite passou a ser uma alternativa viável, porque as pessoas não confiavam mais naquele leite UHT ou uma marca fez, mas todas as outras sofreram prejuízo aí relação a isso. E diante disso, a gente passa a falar sobre a valorização na produção de alimentos. Como assim? As indústrias tradicionais de alimentos, que é aquela indústria de pequeno porte, artesanal, elas estão cada vez mais, na tendência dos últimos anos, desafiando o sistema agroalimentar moderno e gigante. Então, cada vez mais aquele pequeno produtor está ganhando valor, aquele seu produto está ganhando valor, por quê? Porque as pessoas querem identidade, as pessoas buscam um produto que seja não tão básico, não tão padrão. Já a indústria, como característica que a gente tem de grande porte da indústria, é o que? Padronizar esses produtos. O que é que ela faz? Ela perde a sua identidade. Então, esse contraponto aos impérios alimentares que as indústrias tradicionais têm, é uma alternativa o quê? Para legitimar produtos e fortalecer o pequeno produtor diante de tudo isso. E o pequeno produtor, nesse momento, ele ganha uma grande vantagem, porque geralmente ele é pequeno, ou de médio porte, ele consegue toda a sua matéria-prima do seu lado, a sua matéria-prima, o seu produto, ou o seu insumo. Vamos considerar a matéria-prima como o principal para aquele produto e insumos as demais, como exemplo, iogurte, o que é que eu vou precisar? Matéria-prima, leite, açúcar, fermento e etc. São insumos. Vai depender de cada um, mas só para a gente compreender melhor aqui a conversa. Então, cada vez mais esse pequeno produtor vai buscar esses insumos à sua volta. E o que é que vai acontecer? Ele tem diversos insumos que são regionais. Ele vai ter uma determinada fruta, um determinado tipo de carne que é proveniente daquela região. Nosso país é tão grande e assim a gente, no caso do Brasil, nosso país é tão grande e assim a gente vai ter toda essa característica. Então, o que a gente tem que incentivar a partir desse momento? Já que esse movimento ele começou e ele não vai parar. A gente tem que incentivar que esse produtor pegue essa matéria-prima, pegue esse insumo e agregue valor. O transforme em algum produto e agregue valor a sua, vamos dizer assim, ao seu produto e assim gere renda para a sua família. Tá? E isso eu não estou falando só em empresa de pequeno porte. A empresa de grande porte que está em determinada região, ela vai pegar aquela característica da região, aquele determinado
alimento, e assim incentivar para que ele se desenvolva, para que ele cresça, ou para que ele demande todo esse mercado. Tá? Então, o meu objetivo aqui não é defender uma empresa de pequeno, médio ou grande porte, não é dizer, ah, essa está errada, essa está certa. Mas é defender o consumo de alimentos ou de produtos com mais qualidade e fortalecendo o comércio próximo. Então, como é que a gente vai fortalecer esse comércio próximo? Com produtos com características regionais. Ou seja, aqueles produtos com sabor de casa, aqueles produtos que a gente cresceu consumindo, que a gente sabe que eles existem no nosso dia a dia. Então, esses insumos, eles têm que fazer parte desse produto. E uma empresa de grande porte, ele pode pegar um insumo em determinada região e produzir algo e tornar esse insumo mais comum para o nosso dia a dia. E é isso que acontece em muitos casos. Em muitos alimentos, como a gente vê que em frutos como cajá, por exemplo, que pode ser mais regional, mas já está presente em todo o país através de outros produtos. Aqui eu até trago alguns exemplos para vocês. Ó, suco e pó de jabuticaba, cajá e siriguela. São frutos, por exemplo, aqui no Nordeste eu não consumo jabuticaba. Isso pode ter, claro que tem, mas não é uma fruta comum, não é uma fruta regional. Então, tem esse incentivo. Já transforma em suco e pó e a gente consegue aquele sabor, aquela característica em outros locais, assim como a siriguela e o cajá. O umbu, que é um tipo de fruto mais regional para o Nordeste, mais especificamente para o estado de Pernambuco, onde eu estou presente, então, empresas já trabalham com ele. Então, cada vez mais ele está aumentando a sua presença. E isso faz com que a gente incentive cada vez mais pesquisas ou desenvolvimento de produtos com isso. Um exemplo é a gente pegar o umbu e desenvolver um refrigerante à base de umbu. Refrigerante a gente tem todo canto. Então, a gente pega essa matéria-prima e desenvolve e aplica. Assim como existem em alguns locais refrigerantes de outros sabores, até mais em alguns países, sabores mais estranhos. E, ou no caso do Ceará, que tem uma refrigerante cajuína, então, ou de suco de caju, no caso. Então, segue isso. A tendência é essa, a gente conseguir agregar esses produtos, esses insumos que estão presentes no nosso dia a dia, para que a gente consiga produzir e assim agregar valor ao nosso comércio, à nossa produção e a se desenvolver, tanto em termos de pessoas, de grupo familiar, como em termos de cidade. Então, cada vez mais no desenvolvimento desses produtos se buscam características, tanto que a gente muito se incentiva na produção de alimentos, o desenvolvimento de novos produtos, mas esses novos produtos não é só um produto diferente, é um produto com sabor diferente, um produto que tenha características que o consumidor queira. Então, aí vem até os exemplos, como eu mostro no slide, de jabuticaba, que não é comum em toda a região, de siriguela, que não é comum em toda a região, de cajá, umbu, que eu dei o exemplo, né, de projeto com refrigerante, a gente vê muitos projetos em programas de pós-graduação de pesquisa que buscam trabalhar esses frutos. Em secagem e aplicação desse produto realmente e dessa matéria-prima no desenvolvimento de um produto, como exemplo do refrigerante, né, que eu dei a base de suco de caju clarificado, que é tão antigo no Ceará, mas em outras regiões não conhecem. Então, é um produto com uma vertente regional, mas é um produto que atende bem o consumidor e que pode ter e que tem potencial para poder ser, vamos dizer assim, distribuído ou ser apresentado em todo o país. Então, com isso a gente chega o quê? Aquele produto que tem que ter na prateleira, ele tem quatro pontos. Se a gente agregar essa matéria-prima regional. Primeiro, a gente vai ajudar na agregação de valor desse produtor. Então, aquele produtor de pequeno porte ou um produtor de grande porte, no momento que ele traz essa matéria-prima local, o que é que acontece? O regional, o que é que acontece? Ele agrega valor aos seus produtos e agrega valor o que vai comercializar. Isso é benéfico. Por quê? Porque desenvolve a região. Por quê? Porque ele vai precisar cada vez mais, com a demanda possível que ele tenha, cada vez mais ele vai precisar de quê?
de matéria-prima. Então, ele vai desenvolver sua região a partir daquele ponto, ele vai incentivar a produção, porque cada vez mais vai ter consumidores interessados naquele produto, não só da região, o que pode se espalhar ou não, mas ele atende aquela região muito bem, se ele fizer isso, e ele vai incentivar a pesquisa, que a pesquisa é o ponto de partida de tudo, onde ele, a gente faz testes, a gente descobre se aquele produto é bom ou ruim, resultado ruim. Também é um resultado de pesquisa e merece ser publicado, claro. Então, a partir desse ponto, a gente pode pensar o quê? Utilizar uma matéria-prima que está disponível ali, no quintal da pessoa, ali próximo àquelas pessoas, e que nessas prateleiras de supermercado a gente não encontra comumente, tá, eu posso pegar isso e agregar esses produtos. E assim, fazer com que isso traga renda, isso traga tanto renda como tecnologia para aquela comunidade. E aquele pequeno agricultor, ele possa ser um agricultor de médio porte, ele pode ser um agricultor de grande porte, mas que aquele investidor, ou aquele consumidor, ou aquela pessoa, ela consiga utilizar aquele produto. E a gente também tem que pensar o seguinte, muitos desses produtos, isso eu estou falando da base vegetal, mas também temos essas características para produtos de origem animal. Muitos desses produtos, eles têm perfil nutricional diferente e bastante interessante. Eles não são inseridos em pesquisa somente por conta de um sabor, ou não só somente por conta de um sabor. Eles estão presentes em pesquisas de programas, de graduação, de pós-graduação, porque eles têm características como... vamos fazer características nutricionais, compostos bioativos, entre outros, que podem ser vantajosos e podem ser especiais para a gente como consumidor. Então, isso serve também como incentivo para que a gente passe a consumir aqueles produtos regionais, aqueles produtos que estão próximos da gente. E, até como falei, eu estou aqui para dizer que o pequeno produtor, para incentivar o pequeno produtor e desincentivar o grande. Não, o grande também pode utilizar isso, o grande pode enxergar nesses insumos regionais, nesses insumos localizados, um potencial para quê? Para que se desenvolva, para que sua indústria se desenvolva e para que cada vez mais ele agregue valor para ele. Então, agregue valor para sua indústria e assim gere um maior lucro, né? Então, quando a gente pega esses produtos regionais e a gente aplica, a gente utiliza, a gente está trazendo desenvolvimento. Então, era mais ou menos isso que eu queria falar, né, para vocês. Agradeço demais a atenção até aqui. Então, foquem nos produtos regionais no sentido, vamos utilizar essa matéria-prima para transformar, para aplicar na transformação desses alimentos. E muito obrigado, pessoal.